Olá, galera do bem! Hoje eu vim aqui gravar um videozinho de compras. Esse vídeo vai entrar no ar lá no mês de abril, no Veda, e essas compras foram feitas agora no final do ano. Eu fiz uma compra de maquiagem, renovei todas as minhas maquiagens. Eu fui numa loja que tem lá na 25 de março, que chama Afif. Ela é especializada em cosméticos, ela tem um monte de cosméticos. Aí eu comprei essa Necessaire, tão linda, achei ela linda. Comprei essa Necessaire. Comprei essa esponjinha aqui, que é uma esponjinha pra limpar pincéis, é da Macrylan. Ela é porosinha. Comprei três esponjinhas básicas de você pode usar. Eu uso pra aplicar prime, porque eu prefiro aplicar o prime, acredito que fica mais uniforme. São esponjinhas normais. Comprei essa outra esponjinha em formato de pizza, assim, elas se separam, ficam triângulozinhos. Comprei essa aqui, de gota, que o pessoal diz que pra aplicar a base na região dos olhos é melhor. Eu não sei, não usei ainda, vou fazer um review pra vocês em janeiro. Comprei essa paleta da Louisiane, de sombras mates, nude. Ela é bem aproximada à Nake 2. Não foi cara, foi baratinha. Tá até fechado, eu nem abri. Aí eu comprei outra paleta de sombras. Essa paleta é da Fenza, série Barbie, tudo de bom. É uma paleta que eles chamam de craquelada. Ela tá fechada também, eu vou fazer review pra vocês em janeiro. As sombras são todas misturadas. Acredito que fique bonito. Eu vou estar fazendo review agora. O canal entrou no ar no canal logo em janeiro. Porque eu também sou filha de Deus, é fim de ano. A pessoa vai beber e não vai dar certo. Aí eu comprei outro pincel Kabuki reto da Macrylan, que o meu já tá pedindo as contas. Já faz uns 2 ou 3 anos que eu tenho ele. Comprei um pincel Kabuki cônico da Macrylan também, é o W116, é pra você passar corretivo aqui, corretivo, seja ele em bastão ou líquido. Comprei outro lenço umedecido da Vivai, é pra remover maquiagem, esses lenços são todos, tudo de bom. Comprei um kit da Fenza de sobrancelhas. É bem interessante esse delineador de sobrancelha e duo de cores. Tem dois tons, tem um marrom mais escuro e um marrom terroso. Vem esse pincel, mas acredito que esse pincel não vai dar certo, porque esses pincéis aqui chineses, eles soltam as cerdas. Eu não abri ainda, mas eu vi um review de num canal de uma moça, que ele tem dentro dele, tem três moldes de sobrancelha pra você ver. Eu vou fazer um review desse aqui pra vocês também de sobrancelha. Comprei um lápis corretivo, que é minha cor número 1, da Jasmine. É um lápis, ele não é bastão, ele é lápis. Ele é ótimo pra você, quando você faz a sobrancelha, você fazer o contorno por causa da ponta do lápis. E comprei uma paleta de corretivos da Miss Rose, que eu também vou estar fazendo um review dessa paleta pra vocês. E vai estar no ar no canal em janeiro. Eu vou abrir pra vocês verem. Eu não abri, ó, do jeito que eu comprei. Achei tão bonitinha. Essa é a pequena, tinha a maior. Aí aqui, ó, vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tons de bege. O amarelo, o branco, o azul e o rosa. São corretivos, são sombras cremosas. São corretivos cremosos. Pra você tá fazendo o contorno do rosto. Contorno aqui, contorno da parte de cima, contorno de nariz. Eu vou estar gravando também um review dessa paleta, até porque eu não sei usar ela direito. Eu vou estar me informando. Aí tudo isso eu comprei na Afif Loja 2. Que essa sacola é na 25 de março, aqui em São Paulo. Ela fica na rua Carlos de Souza Nazaré, número 271. Aí, eu passei numa outra loja que eu vou sempre, que o pessoal chama Mauro Biju. Ela não tem site. O site da Afif, na minha máquina, em uma das minhas máquinas, nem no tablet, nem no note,
Nem na empresa, o site da Fife, ele é identificado como um software. Um software mal, um antivírus não deixou abrir. Então, a Fifi tem o Face, no meu Face eu tenho eles adicionados. É só você me adicionar que você consegue ver. Aí eu passei na Mauro Biju, que é uma loja que eu amo, que vende as coisas super baratinhas. Vende maquiagem, vende bolsa, vende bijuteria, vende brisilinha pra cabelo. É tudo de bom nessa loja da Mauro Biju, é só no dinheiro. Aí eu comprei esse gloss da Belly Angel, que é a marca do meu fixador de sombras. É um cor de rosa bonitinho, como ele é gloss ele não vai ficar tão forte. Comprei esse gloss da Queen, é vinho, a cor dele é número... Só Jesus na vida pode descobrir a cor disso. É vinho, não abri ainda, a hora que eu abrir eu digo pra vocês qual que é o número da cor dele. Comprei esse blush rosa queimado da Belly Angel também. Comprei mais dois blushes. Um é meio... Um bem forte. Um rosa bem forte. É um rosa mais escuro, porque eu não tenho rosa. Eu não tenho blush rosa. Comprei esse batom cor-de-rosa da Jasmine. Eu odeio isso. Isso fica tudo marcado no batom. Não tem o número de batom. É uma bênção de Deus. Eu achei um cor-de-rosa bem bonito, meio vinho. Aí eu comprei uma paleta da Louisiane. É a paleta Nude Color, é a L766. Essas sombras são todas sombras opacas, não são sombras 3D. Tá bem difícil de achar sombra opaca, o pessoal só trabalha com sombra 3D. Ela tem bastante verde, algumas cores e bastante cores bege, apesar de eu já ter comprado a paleta da Louisiane Nude. E aí eu comprei esse anelzinho, que é uma imitação de um solitário. Foi R$1 esse anel. Então, meu passeio na 25 de março, foi feito agora dia 21 do 12. E nas duas lojas que eu fui comprar maquiagem, que é basicamente maquiagem que eu comprei, eu gastei R$160 em todas essas maquiagens. Aí também comprei umas outras coisinhas básicas que não vem ao caso. Espero que vocês gostem. Os reviews das maquiagens vão estar todos em janeiro no site. Mas esse videozinho de compra vai estar no ar no Veda. Porque eu vou participar do Veda desse ano de 2016. Eu vou estar fazendo Veda pra vocês. Então, no mês de abril, acompanhe o meu canal. Se você gostou, clique em curtir pra mim. Assiste o vídeo até o final. Beijo, tchau.